Ora, boas pessoal, daqui é o Goncas e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu trago mais um vídeo de um Fortnite que foi libertado hoje, que é o Fortnite número 32, que se situa exatamente aqui. Um bocadito mais aqui. Exatamente nesta localização, um bocadito acima do cruzamento da sucata. Vocês têm aqui estas rochas onde costuma ter uma placa, que acho que é do norte do mapa ou algo assim. Mas pronto, vocês têm de vir aqui. E para desbloquear este Fortnite, vocês têm de usar esta mochila da gatinha robótica. Acho que isto é uma gata. E sem esta mochila, vocês não conseguem desbloquear o Fortnite. E ele está aqui nesta rocha. Deixa eu ver se tem gente. Não, ok. Aí está. Acessado a usar o acessório para as costas, mascote gatinha robô no ponto mais ao norte do mapa, que é exatamente este, ao pé do cruzamento da sucata. Vocês chegam aqui, apanham o Fortnite e está assim mais um Fortnite apanhado. Já sabem, pessoal, se gostaram, deixem o vosso like, subscrevam o canal se ainda não estão inscritos e já sabem, eu vejo no próximo vídeo.